Quando a gente fala alguma coisa tcha, dame, na verdade, o que, que é isso? É a forma T do verbo, tá? Então, pra quem já conhece as formas verbais da língua japonesa, a forma T do verbo mais o wa ikemasen. Ikemasen. Então, forma T wa ikemasen. Essa aqui é uma forma polida, que você vai encontrar nos livros de gramática. Agora, o que não te contam é que no dia a dia, na forma informal, a gente vai usar muito o tcha, dame, ou então com alguns pouquíssimos verbos a gente usa o ja, dame. Então, colocando num contexto, vamos supor, né? O que, que não pode fazer? Tabete wa ikemasen, não pode comer, né? A koko de, vou colocar aqui, né? Koko de, ou seja, aqui, né? Tabete wa ikemasen, tabete wa ikemasen. Tabete wa ikemasen. O que, que eu tô dizendo? O verbo na forma te, mais o a, mais o que é ikemasen. Mesma estrutura que eu coloquei aqui em cima. Vou só colocar a leitura aqui deste kanji, que é a leitura ta, né? Do verbo tabemasu. Tabemasu. O que, que eu tô dizendo aqui? Não pode comer aqui. Não pode comer aqui, tá? Então, isso aqui que eu quero dizer neste contexto. Koko de tabete wa ikemasen, que não pode comer aqui, não é permitido comer aqui. Então, se eu estiver falando com meu filho, que é, né, uma forma informal de falar, eu vou falar assim, ó. Koko de tabecha dame, tabecha dame. Koko de tabecha dame da yo, né? Dame, ou então dame da yo, que eu estou informando, estou passando essa informação para ele. Então aqui é uma forma informal. Eu tô dizendo a mesma coisa, não pode comer aqui. Você vê que não vai mudar o sentido, só que esse aqui é polido e esse aqui é informal. Estou falando com meu filho, estou falando com, né, com uma criança que, né, é da minha família. Então, koko de tabete dame da yo. Então, a gente troca esse te wa ikemasen por uma forma mais informal. Vou colocar agora um exemplo com ja, que pode ser o verbo nomimasu. Nomimasu. Nomimasu significa beber. Tô falando que não pode comer aqui? Também não pode beber aqui não, hein? Então, vou colocar aqui, ó. Então, o verbo nomimasu, na forma T do verbo, ele vai ficar nonde, nonde. Então, se eu quiser falar, né? Nonde wa ikemasen. Nonde wa ikemasen. O que, que eu tô dizendo? Não pode beber de uma forma polida, né? Vou colocar. Koko de nonde wa ikemasen. Tô dizendo, não pode beber aqui. Eu vou até pegar daqui, copiar, colar. Vou colocar aqui embaixo, tá? Então, não pode, em vez de ser comer, vai ser beber. Não pode beber aqui, tá? Então, como é que eu vou passar isso pra forma informal? Igual eu fiz aqui com o tcha da me. Aqui eu vou colocar, né? Koko de. Koko de. Em vez de ser, né? Non de wa ikemasen. Non ja. Nonja, nonja, dame. Koko de nonja, dame. Ou se você colocar o daio aqui, né? Mais yasashi. Koko de nonja, dame daio. Não pode beber aqui. Eu tô dizendo a mesma coisa. Então, quando você ouvir ou tiver contato com algum material que está escrito esse cha, dame, ou então ja, dame, significa a mesma coisa que te wa ikemasen, que não pode, não é permitido, só que de uma forma mais informal.